Bom, gente, bom dia. Eu sou a Aline do blog Só Sobre Livros e hoje vou mostrar para vocês os livros que eu li em outubro e novembro. Como vocês devem observar, eu não leio muitos livros, que eu sou mais lenta para ler. Mas nos últimos meses eu tenho optado por ler livros físicos do que livros digitais, que eu creio que no computador eu fico mais dispersa na leitura. E o livro físico eu posso levar comigo aonde eu for. Então eu vou mostrar para vocês um pouquinho das minhas leituras de outubro e novembro. Eu li esse aqui, o primeiro que eu li, Tudo Menos Normal, da Nora Baskin. Fala sobre um garoto autista e ele tem um blog e se relaciona com as pessoas no blog, conversa, troca ideias. Foi uma fase diferente, assim, que eu vi da parte do autista, que eu me interessei bastante, porque eu sou psicóloga. Então foi uma experiência interessante saber um pouquinho mais do mundo deles, como é que eles fazem para viver no nosso mundo, já que eles são intitulados, não são intitulados normais. Então foi uma experiência interessante. Tem resenha dele lá no blog, se você quiser dar uma olhadinha, é uma leitura muito legal. O outro livro que eu li foi um livro 2 da série Infinity Ring, Dividir e Conquistar. É um livro mais para os jovens, bem interessante, bem corrido, uma aventura, uma distopia também, bastante interessante, eu gostei. Tem resenha lá no blog dele também. Outro livro que eu li foi Presságio, do Leonardo Barros, que eu comprei na Bienal. O autor estava lá, então autografou o livro para mim. Eu dei uma chance para o autor nacional. E assim, eu gostei do livro, embora eu achei que ele pudesse ser mais dinâmico, mais rápido. Mas o livro é bom sim, vale a pena a leitura. Se vocês quiserem, tem resenha no blog também. Aí li também O Menino do Pijama Listrado, do John Boyne. A Carlinha que me emprestou o livro, a Renata que me indicou para ler. Eu confesso que eu me surpreendi com o livro, não conhecia ainda, né? Não tinha lido nada desse autor. E esse livro me surpreendeu por tratar de dois meninos com vivências completamente diferentes, experiências diferentes, famílias diferentes, e se tornarem amigos e acontecer o que aconteceu no livro. Esse daqui vai entrar resenha lá ainda esse mês no blog. Vale a pena, vocês vão gostar bastante. Dá uma olhadinha lá. Li também Sal, da Letícia. Também está autografado, eu comprei na Bienal. E embora tenha muitos personagens, eu tive que fazer até um organograma dos personagens lá. Mas eu gostei, vou deixar o organograma na resenha para vocês também. Vai ter resenha agora em dezembro. E a história é interessante. Eu gostei da história dessa família aqui. Vale a pena também ler. O último que eu li foi A Bibliotecária. Embora pareça assim, ah, vai ser mais um dos livros hot, não sei o quê. Eu achei diferente. Porque embora ela seja inexperiente, ela entra no clima, ela faz uns negócios diferentes lá no livro. Eu gostei. Espero que vocês gostem. Vai ter resenha no blog também. E eu li outros que eu não tenho livro aqui. Eu li Pausa, que é o segundo livro da série da Métrica, que eu gostei, que é falado pelo Will, né? A história é contada pelo Will. É uma versão diferente. E eu achei mais interessante do que o primeiro contado pela Lake. E eu li também O Cretino Irresistível. Gostei também, é um pouco mais hot, mas eu achei interessante. Dizem que O Estranho Irresistível é bem melhor. E eu tô pra ler ele aí no ano que vem. Bom, essa daí são os livros que eu li. Espero que vocês tenham gostado. Confiram lá no blog as resenhas, comentem e dá um curtir no nosso vídeo aqui, hein? Não esquece não. Beijinhos e até o próximo. Oi, gente, aqui é a Renata do blog Só Sobre Livros e eu vim atualizar vocês dos livros lidos em novembro e dos livros que eu pretendo ler em dezembro e dos livros que eu já estou lendo.
Conforme a gente conversou no mês passado, nós falamos da meta bimestral, né, de novembro e dezembro. Eu coloquei 16 livros nessa meta bimestral e, na verdade, eu acabei lendo 16 livros só em novembro. Novembro foi um mês muito bom de leitura para mim, mas eu não li os 16 livros que estavam nessa meta. Então, eu queria dividir com vocês essas leituras de novembro e até opiniões de livros que já tem resenha lá no blog que não foram resenhas feitas por mim. O primeiro livro que eu li em novembro foi o Pós-Mortem, da Patricia Cornwell. Eu achei que fosse me interessar mais pelo livro, achei que fosse gostar mais do personagem principal. Mas sei lá, não me cativou, não gostei muito. Acho que eu dei nota 3, achei um livro bom, bom para razoável, na verdade. E o segundo livro que eu peguei foi Selvagens, do Don Winslow, que eu li a resenha da Kelly lá no blog, e depois eu vi o filme. Então fiquei interessada em ler o livro, achei bem legal, bem interessante, uma narrativa bem ágil, fiquei muito impressionada. E aí vem o terceiro livro que eu li, que foi Sentença de Morte, que é o livro 3 da série Fuga de Furnas. Eu gostei tanto da série que eu acabei adquirindo os outros livros, alguns, acho que dois eu consegui pelo Scooby, e um eu comprei numa promoção muito legal no Extra, que eu acho que foi R$17, então vale muito a pena, é uma série muito boa para quem gosta de ação. Depois eu li O Clube do Livro do Fim da Vida. Depois eu li Desastre Iminente, da Jamie Maguire, que eu achei muito mais interessante do que Belo Desastre, que é o livro 1. Apesar de, realmente, a Carlinha disse que cenas se repetem, diálogos se repetem, e realmente acontece. Mas, de alguma forma, eu achei que esse livro me envolveu mais do que o livro 1, que é narrado pela Abby. Eu achei a narrativa do Travis muito mais dinâmica, gostei muito, muito mais. Depois eu li O Rei do Inverno, do Bernard Cornwell, que a Carlinha vivia falando que eu tinha que ler, que eu tinha que ler, e agora eu tô absolutamente apaixonada por Cornwell, quero ler os outros livros dessa trilogia, e tem resenha lá da Carla, lá no blog. Como eu falei pra vocês também no outro vídeo, eu queria terminar algumas séries e dar continuidade a outras, então eu terminei a série Matched, com o livro Conquista, fiquei muito decepcionada, não gostei do final, achei pobre, achei mal feito. E depois eu peguei Desejo dos Mortos, da Kimberly Durtin, que é um livro que é bobinho, infanto-juvenil, quase, eu achei legal. Também no nível do outro livro, também não destaco muita coisa não. E aí eu li um romance de banca chamado Amor à Primeira Vista, da Terry Brisbane, que também foi bom, não tem nada que destacar dele. Aí depois desses livros eu li Fragmentada, da Terry, que é a continuação de Reiniciados. Eu gostei muito dos dois livros. Gostei até mais desses do que de Reiniciados. Achei a história ficou bem interessante, ela conduziu a história de uma forma legal. Então é uma série que eu recomendo. E aí depois eu peguei pra ler A Passagem, do Justin Cronin, porque um amigo meu me passou o audiobook em inglês. E aí, na verdade, eu comecei a ouvir e não tinha nada a ver com A Cabana, porque eu achava que era igual A Cabana por causa da capa. E eu abandonei A Cabana na metade, pro final, mais ou menos. Eu não sabia que era um livro sobre vampiros, eu não sabia que era uma série de vampiros, então eu fiquei absolutamente encantado. Acabei de ler esse livro em 3 ou 4 dias, alternando o audiobook com o livro no Kindle, e acabei comprando o livro depois. E também peguei o The Walking Dead, Ascensão do Governador, que também adorei, achei muito, muito bom. Depois de pegar as três distopias, Fragmentada, A Passagem e The Walking Dead, eu resolvi pegar uns livros mais leves. Então eu peguei Um Noivo da Minha Melhor Amiga, da Emily Giffen, primeiro livro da Emily Giffen que eu leio. Achei bom, nada muito espetacular, pretendo ler outros livros da autora, mas no geral bom. Depois eu peguei O Mulher de Amor, da Bella Andrick, que eu achei muito repetitivo, o tempo todo a mocinha dizendo que não podia se envolver, porque tinha tido uma história muito mal resolvida lá atrás, e toda hora ela trazia essa história, achei, foi ficando chato. E perguntei lá no meu grupo de leitura e a Bianca falou que ele melhora, não esse livro em si, né? A série melhora, conforme a autora vai falando dos outros irmãos, são 8 irmãos. Então eu falei, então eu vou ler, foi rápido, foi tranquilo. Em seguida eu peguei A Queda dos 5, do Pitacos Lore, que livro maravilhoso, aventura, suspense, adorei. Eu adoro esses livros mais infantos juvenis, então... Pitacos Lore é um prato cheio para isso. Quem se interessar, pega a série, chama Legados de Lórien. Depois desse eu peguei Por um Momento Apenas, também da Bella Andrew. Tô engatando um livro no outro. Agora eu chego nas leituras de dezembro. O que acontece na leitura de dezembro foi o que eu falei antes. Eu fui engatando os livros da Bella Andrew e fui mesclando com algumas outras coisas. Então eu li o Não Posso Me Apaixonar,
Também dei 3 estrelas. Li o Só Tenho Olhos para Você, 3 estrelas também. E aí eu finalmente consegui acabar o Chamado do Cuco do Robert Galbraith, porque eu não estava gostando do livro até a metade, mais ou menos. Não é que eu não estava gostando, eu achei o livro bom, mas ele engata, ele só me pegou depois da parte 4. Então eu demorei um pouco mais de tempo para ler ele do que eu normalmente demoraria. Vou fazer uma resenha, estou pensando em botar no começo do ano que vem, assim como esse da Bella Andrew. Eu estou pensando em fazer uma resenha única com 3, 4 livros, não sei, vou ver o que que eu vou fazer. Depois do Chamado do Cuco, eu li o Não Há Segunda Chance com o pessoal da minha lista de leitura, do Harlan Coben. É um livro muito detalhista em determinados aspectos, mas é um livro muito bom. Depois eu li Se Você Fosse Minha, também da Bella Andrew. Depois eu comecei a ler, ainda não terminei, o The Walking Dead, O Caminho para Woodbury. Tô achando ele muito chato. É muito diferente do primeiro livro, que tem uma história mais consistente. Esse livro falta uma unidade, não sei. Não sei o que está faltando nesse livro que ainda não conseguiu me pegar. Tô lendo também 6 Coisas Impossíveis do Amor, da Fiona Wood, que é narrado por um adolescente. E é um livro muito bom. A narração é muito legal, muito divertida, tô gostando muito. E vou ler ainda esse mês Os 12, do Justin Cronin, que eu vou ler com o pessoal da minha lista de leitura. E na verdade com a Gra, que a Gra leu a passagem comigo, adorou, e agora a gente vai ler junto os dois. E alguns livros que eu não sei se eu vou conseguir acabar de ler esse mês são O Mundo Perfeito, do Leonardo Brum, que é outro livro que eu tô doida para ler um tempo e eu quero dedicar um tempo para essa leitura. Atormentada, da Jeanine Garcia, que é um livro de terror que me foi indicado pelo Kaique. O Destino do Tigre, da Colleen Hoover, que eu quero acabar a série. Esse ano acho que sai o livro 5, O Sonho do Tigre, e eu tenho que ter lido o livro 4. Então eu quero acabar de ler esse livro em janeiro, fevereiro no máximo. E Os 7 Selos, da Luísa Salazar, que é um livro que eu já estou enrolando para ler há algum tempo e eu preciso parar para ler esse livro. Um livro que com certeza eu vou deixar para o ano que vem é o Sob a Redoma, do Stephen King. É um livro maravilhoso. Tá fluindo muito bem, só que às vezes ele retoma uns personagens que ele falou no começo e eu não sei quem são os personagens. Tem muito personagem nesse livro, são 960 páginas. Então, assim, tem muito personagem, tem muita história, então eu tenho que parar e me dedicar exclusivamente a ele. Eu vou tentar encaixar esse livro no desafio do Scooby, que tem um desafio mensal. Eu vou tentar encaixar ele em algum dos temas do desafio. Não sei se eu vou conseguir. No mais, é isso. Curtam aqui o nosso vídeo, curtam o nosso Face, comentem lá no blog, vale a pena ler as resenhas, tem resenha muito legal saindo agora. E a gente ainda vai se ver, eu acho, antes de se falar ou se ver antes do final do ano, que a gente tem um vlog para gravar e tem uma tag para fazer, duas tags na verdade. Então acho que antes do final do ano a gente ainda libera aí uns dois vídeos. Um beijo para todo mundo, obrigada pelo carinho de vocês. Tchau, tchau. Oi, gente, quem tá falando é a Carla. Eu vim para falar da minha meta de leitura, né, dos livros que eu li, na verdade, em novembro. E dessa vez, como fundo, eu resolvi colocar a minha árvore de Natal pra gente ter essa boa vibração, essa energia legal que o Natal passa pra gente, já que esse vídeo deve estar entrando ali pertinho do Natal. Então, para começar, vou falar da Maldição da Pedra, que era um livro que eu tava lendo da última vez que nós falamos sobre leituras, e eu adorei o livro, gente. Para uma temática infanto-juvenil, o livro é bem legal, entendeu? Ele traz o Jacob e o Will, e que são irmãos, e que por alguma razão eles são transportados para um mundo dentro de um espelho, e o Will acaba sendo amaldiçoado, aspas, amaldiçoado. E ele está se transformando em pedra, uma pedra de cor verde. Por isso que a capa do livro é assim. E ele é um livro legal porque ele traz uma temática aonde os contos de fadas, não que eles sejam reais, eles
têm uma certa veracidade, mas neste mundo eles não são vistos como contos de fadas, como histórias, mas eles fazem de uma certa forma parte da realidade desse mundo. E é legal porque você tem o Castelo da Bela Adormecida, que é o que está ilustrado aqui na capa, com os espinhos, você tem menção ao Sapatinho da Cinderela, você tem menção a outras criaturas, vamos dizer assim, mágicas, como sereias, como lobos que falam, e tem umas coisas bem legais. O livro é bem interessante, além de ser muito bonito, a capa dele é muito bonita, e o interior também, gente. Deixa eu pegar aqui uma imagem, pelo menos, que tem umas imagens bem legais, eu não sei se vai dar pra ver, que são todas ilustrações da própria autora, e que isso acaba enriquecendo muito a história, gente. Então, por essa razão, o livro já, sim, 50% do livro já me ganhou, principalmente pelas imagens, que são lindas. E é um livro que vale a pena ler, é uma trilogia, já saiu até o segundo livro, que é uma capinha vermelha, Sombras Vivas, que eu ainda não li. Pra ser sincera, ainda não li, tô querendo comprar o livro, mas estou esperando baixar um pouquinho o preço ou conseguir num sebo. Tá, esse foi o primeiro livro. O outro livro que eu li, que eu também falei que estava lendo, ia ler, é esse da Isabel Allende, A Ilha Sobre o Mar, que a Renata tinha me dado de presente, de aniversário. E, gente, eu acho que dos livros que eu li da Isabel Allende, este foi o que eu mais gostei. Eu adorei este livro. Não sei se também a capa ajudou um pouco a me transportar. Não sei, eu me identifiquei muito com essa menina negra de cabelos ondulados. Eu achei a história assim, muito legal, que fala da Zarité, ou Teté, que é uma escrava em Santo Domingo, lá em, que hoje é o Haiti. Santo Domingo, lá onde hoje é... É uma parte do Haiti, na verdade, no Santo Domingo. E é muito legal porque ele conta dessa parte da escravidão nessa colônia francesa e da vida no canavial. E conta a história de Teté, mas não exatamente só de Teté. Conta de outras pessoas envolvidas, como o dono dela, a pessoa que compra ela para... A compra, na verdade, para ela trabalhar para este senhor. Conta a história dos amores dela, do sofrimento dela, da vida dela. E o mais legal é que conta também um pouquinho da história do Haiti, entendeu? Da independência, da luta contra a escravidão. E a luta que ainda continua tendo até hoje lá no Haiti, né, gente? Não é uma constante. E o livro é muito legal. Ele começa no Haiti, ele passa em Cuba rapidinho, depois ele termina lá em New Orleans, em Nova Orleans. E, cara, é muito legal. Eu recomendo para qualquer pessoa, fiquei apaixonada pelo livro. E o livro me ganhou ainda mais ainda no final, que não é um final assim, já adiantando, não é um final feliz, mas é um final aberto a possibilidades da pessoa ser feliz com o passar do tempo. E eu gosto muito de um livro que tem esse tipo de abertura. Não é aquele, ai, viveram felizes para sempre, mas é um livro bem legal, gente. Vale a pena, eu recomendo. Eu fiquei muito apaixonada por este livro. Obrigada, Rê, adorei. Beijo. Um outro, eu já tinha lido em inglês, e agora recentemente saiu a versão brasileira, Tupiniquins, A Queda dos Cinco. Até demorou um pouquinho para sair. E é o quarto livro da série Os Legados de Lórien, do primeiro livro, que é Eu Sou o Número 4. E o livro é bem legal, gente. Não dá pra você começar a série e não querer ler os outros. Esse é o quarto. E é muito legal. Existe uma dificuldadezinha na leitura do livro, porque ele é narrado por vários personagens ao mesmo tempo. Inclusive, tem um capítulo que ele é narrado por, acho que, 4 personagens. E, às vezes, não tem como saber quem é que tá narrando. Às vezes a gente só tem a variação por esse símbolozinho de narração, entendeu? Mas o livro é muito legal. E o final, assim, é surpreendente. Você fica assim, não, gente, tem que esperar o próximo. Tenho que ler, correndo. E, gente, é muito legal, eu recomendo. Quem leu primeiro ou não leu nada do autor,
escritor, de novo, entre aspas, com pseudônimo. Quem não leu, leia, porque vale a pena. É uma leitura bem divertida, é uma leitura light, para um YA é bem legal. Eu recomendo, muito bom, gente. Um que estava na minha meta, e aí era um livro desconhecido, eu falei antes, mas que eu li e gostei muito também, foi A Sereia Vermelha, de Maurice Dantec, se é assim que se fala, eu não tenho certeza. Gente, o livro é muito legal, eu não estava esperando nada do livro, fiquei com pena de acabar, mas é muito bom. É sobre Alice que descobre que a mãe e o padrasto fazem, vamos dizer assim, é um culto, uma seita, fazem parte de uma seita, vamos dizer assim, onde coisas bizarras acontecem. E o início do livro me lembrou até um pouquinho os livros da Chelsea Kane e da Gretchen Lowe. E eu achei bem legal. Depois de um tempo, assim, a história vai passando, a Alice, ela tenta fugir de casa e tal. Fugir da mãe, porque ela começa a ter medo da mãe. E ela encontra um mercenário, Hugo. E Hugo começa a ajudar a Alice a encontrar o pai. Que também, venhamos e convenhamos, não é lá uma figura paterna muito assim dentro dos padrões. Mas ela quer ficar com o pai é melhor do que a mãe, mas o pai também não é lá muito certinho não, gente. Mas o livro é muito legal. Ele se passa basicamente ali em Países Baixos, Amsterdã, passa mais mesmo em Portugal. Então é bem legal. Gostei muito do livro, fiquei com pena de acabar, eu recomendo. Pra quem gosta, assim, de um suspense, uma coisa mais policial, assim, achei bem legal, vale a pena. Nota 8 pro livro, gente, amei. E teve um que eu li, mas eu não estou mais com o livro aqui, gente, eu já passei ele pro sebo, que é o Vou Lhe Mostrar o Medo, do Nicodjai Flambenius, eu não sei pronunciar o sobrenome dele, gente. É o livro sueco que eu falei no outro vídeo, que estava tendo uma briga por causa dos direitos autorais, do filme do Corvo, do John Cusack. Então, eu fiquei um pouco decepcionada com o livro, não era aquilo que eu estava esperando. Não tem, assim, muita similaridade com o roteiro do filme, não sei nem por que está surgindo essa briga toda. Existe uma ideia, uma concepção similar, mas as duas histórias são bem diferentes. E eu não gostei tanto do livro assim, não. Podia ser muito melhor, entendeu? Mas a ideia é válida, legal. Agora, o que vale a pena mesmo, que eu acho assim, nota 10, foi pra edição do livro. Eu acho que até Geração Editorial, que publicou. Gente, adorei a edição, não tem erro. É um acabamento belíssimo, muito legal. Estão de parabéns. Olha, show de bola. E pra mostrar pra vocês agora o que eu estou lendo, eu tô um pouquinho devagar com as minhas leituras, gente, vou ser muito sincera com vocês, não tô lendo muita coisa não, esse fim de ano tá corrido, é muita coisa pra fazer, muitos eventos, e eu tô um pouquinho devagar, tô sendo muito sincera. Então só tô lendo dois livros no momento, um é A Noite Maldita, do André Vianco, que a Renata indicou pra eu ler no... Não é um ler comigo, é quase um ler comigo, né? Eu indico um livro, na verdade, é o tema que a gente escolheu. Onde a Renata me escolheu um livro e este é A Noite Maldita, do André Vianco. Eu já tô na metade do livro, tô em 50% do livro. O livro é grande, tem mais de 600 páginas. Eu vou adiantar que eu não tô gostando, não. Adoro o trabalho do Vianco, mas realmente esse eu não estou gostando. Mas aí depois a gente vai falar mais sobre isso, eu e a Rê, a gente vai escrever um post especial sobre esse livro e depois, provavelmente em janeiro, a gente tem novidades, tá? Outro que eu estou lendo, que eu comecei, então tá muito fresquinho, mas esse aqui eu já tinha falado na minha meta também, da minha meta, que eu falei que eu tinha que ler este livro de qualquer jeito, porque eu já estou há 3 anos com esse livro, quase 4, é O Último Segredo do Templo, do Paul Sussman, e eu comecei a ler e termino este livro, eu espero, até o final de dezembro. Ele também é meio grandinho, quase 600 páginas, mas estou cumprindo, tentando cumprir a minha meta. Não vou conseguir ler todos os livros que eu tinha prometido para até este fim de ano, mas eu estou tentando, gente, eu juro que eu estou tentando. E aí depois a gente faz um videozinho para mostrar realmente o que a gente leu, o que a gente não conseguiu ler.
E também vamos ter um vídeo especial aí dos aprovados e reprovados de 2013. Então aguardem, a gente vai ter uma novidade também para vocês. E para encerrar, gente, eu quero desejar a vocês um ótimo Natal, de muita paz com a família de vocês, com quem vocês passem, muita energia positiva, muito amor, tá? Tudo de bom aí para vocês, que vocês tenham um maravilhoso Natal e a gente se fala antes para fechar o ano de 2013 e transmitindo muitas boas energias para 2014, muitas leituras, tá bom, gente? Curtam o nosso blog. Sigam a gente, vai lá na nossa página no Facebook, vai lá, acompanha a gente, dá uma força. Um beijo grande e até a próxima.